mais um vídeo. Vim vos dar oi, tarde, né? Então, vocês acompanharam um pouco do que foi o meu dia hoje. Nós saímos, eu acordei, fiz as coisas que tinha que fazer aqui em casa. Na verdade, eu estou a levar os domingos principalmente, mas levemente, pego uma coisinha ou outra. Vocês me viram, por exemplo, a lavar também louça, porque o meu esposo já lava a louça. Tinha lavado, né, a louça para mim ou para nós, já tinha lavado a louça, né? Então foi isso. Nesse momento eu estou a falar baixo porque já é noite. Mas pronto, estou aqui a escolher o feijão para o almoço da manhã. Acho que eu vou fazer uma feijoada de feijão preto. A famosa feijoada brasileira, né? Vamos almoçar amanhã. Então, tô aqui a escolher já o feijão para deixar no meu para amanhã. E enquanto eu escolho o meu feijão, estou aqui a conversar com vocês. Tinha vos mencionado que nós estávamos com essa lâmpada daqui da sala fundida, né? Da sala de jantar. Mas, infelizmente, não conseguimos trocar todas. Já compramos, mas depois eu comprei lâmpadas mesmo de boa qualidade. E também são lâmpadas econômicas, né? A casa já está bem iluminada. Quando ela acordar, eu vou tentar filmar para vos mostrar a iluminação. Eu já vou conseguir fazer vídeos a gravar melhor de noite, com a luz melhor. Então, tá tudo bem. Também por acaso estive a partilhar no Insta com vocês ontem que fizemos a instalação de umas redes aqui em casa por causa dos mosquitos. E a estação dos mosquitos está mal, estava mal, mas agora está tudo bem já. E é isso, né? Vou continuar aqui a escolher meu feijãozinho. E bora. Mostrar como é que tá a iluminação daqui da sala, pra vocês terem uma noção. Vão dar conta pelo meu rosto. Tem hoje muita luz. Já temos muita iluminação. Então, vou apagar porque meu esposo tá deixando isso sério. Então, o abajur está aqui na nossa sala. Vamos trocar a luz por uma luz quente, porque antes tínhamos as luzes daqui quentes e a do abajur fria. Mas como às vezes vamos, quando a bebê nascer, né? Vamos ficar aqui com ela. Então, na sala, se ela estiver a dormir ou estiver na cozinha fazer alguma coisa, vai ser necessário. Tem uma luz quentinha aqui de aconchego e tudo mais. Entretanto,
Tenho que vos contar bem essa parte. Entretanto, o meu esposo ontem foi comprar as lâmpadas para trocar e não sei o quê, daqui da casa. Mas imagine o que que aconteceu. Qual foi a maravilha maravilhosa? A lâmpada da cozinha fundiu. Só já mais tarde. E a lâmpada da cozinha é muito diferente dessas lâmpadas daqui. Tem que chamar o eletricista. O problema de adulto nunca acaba. Você planifica uma coisa e acontece outra. Mas também tem outra novidade que eu tenho que partilhar convosco. Vou só terminar de escolher o feijão e eu vou contar-vos que nós já metemos a sanefa no outro quarto e no outro quarto também já tem um colchão para visitas, né? Porque eu vos mencionei que quando eu der a luz eu não vou ficar em casa de outras pessoas, vou ficar aqui na minha casa. Então, quando vier visitas, ou vier alguém para ajudar, vai ter um sítio para dormir. Ainda não, perdão, ainda não encomendamos as bases, mas vamos encomendar, pelo menos faltando um mês, para o nascimento da bebê. Então, vamos ver como é que vai ser isso. E é isso, né? Vou terminar, depois eu vou mostrar como é que ficou. Como é que ficou ligeiramente o quarto, porque ainda falta fazermos a instalação de umas coisas. E depois vai ficar fixe. Ficamos chegando da novidade daqui da sala. Já temos iluminação. Na verdade, eu sempre digo e converso com vocês que muitas coisas são mesmo a base de prioridade, né? Tipo, na vida tudo tem um tempo para acontecer. A pessoa tem que ter calma e esperar. Eu, por exemplo, não sou uma pessoa muito ansiosa. Eu agradeço muito a Deus por não ser assim, né? Nem ansiosa, nem imediatista. Eu gosto sim de organizar, de ser organizada, de deixar as coisas muito bem alinhadas. Mas eu entendo que não adianta você ser ansiosa para ter as coisas. Você tem que dar tempo ao tempo, respirar, entender que em certos momentos algumas situações virão e outras situações não. E vida que segue, né? Então, pessoal, ignorem a bagunça da cama, alguém esteve a dormir aqui, tivemos visita. Então o colchão é esse. Já está, olha, ele é enorme. Só para vocês terem uma noção, tivemos que meter os nossos calçados aí. Aqui já colocamos cortina. O que é que vai acontecer? Essas cortinas vão sair. Colocamos só assim de improviso rápido, por isso que vocês vão ver que estão amarrotadas. Vão sair as cortinas. Vai se engomar muito bem. Aqui, os calçados também vão sair. Aí embaixo tem umas cenas que nós depois, quando verem prontas, eu vou vos mostrar também. Aí tem os nossos calçados, né? No caso, os meus e do meu esposo. Eu creio que eu tenho mais calçados que ele, mas pronto. Tá aqui. Esta cadeira provavelmente vai para a cozinha. É uma cadeira que o meu esposo comprou. É muito boa. Eu já vi que a mesa dela tá quase 40 mil kwanzas. Então acho que vamos comprar mais uma mesa. A mesa desse conjunto e uma cadeira. Nós aqui em casa temos uma política. A nossa política é: quando é para comprar, vamos comprar bem. Minha câmera tá suja. Quando é para comprar, vamos fazer um bom investimento. Porque essas coisas depois a pessoa toda vai ficar comprando, você gasta mais. Então compra mesmo já uma coisa que é muito boa e que vai durar mais tempo. Então nossa política é essa. Agora, esse quarto aqui também vai se tornar o quarto de gravação. Vai ser quarto, né? Que é um quarto de apoio, barra quarto de gravação e barra escritório. Conforme vocês já sabem, né?
Então, eu vou fazer umas decorações aqui ou aqui nessa parede, porque aqui já tem um colchão, né? Que é um colchão muito bom, por acaso. Esse colchão é... Amor! Esse colchão é colchão quê? É um colchão ortopédico. Obrigada! E é um colchão ortopédico também. Nós aqui em casa compramos, os dois colchões são ortopédicos. Esse aqui eu comprei, era o que era nosso. Ele é um, não é casal, e é casal maior, queen, e é um queen. Por isso é que ele ocupou, se vocês notarem, grande parte do quarto. Mas o que está na nossa cama atualmente é um king. Agora a parte da bagunça, porque isso é um vídeo bem realzão. É um vídeo bem real. Então, tive que empurrar todas as coisas para aqui. Quem lembra-se que as coisas ficavam aqui, né? Então, isso foi tudo uma medida de emergência. Então, empurrei todas as coisas para aqui que vão sair. Tipo, aqui tem roupa de cama. Vai sair, vai se organizar. Aí tem roupas que eu uso em casa. Também vai sair, vai se organizar. É aquele cesto de roupa limpa. Isto são malas, onde eu tive que colocar as minhas roupas que eu não consigo usar durante a gestação, porque na gestação eu só estou a conseguir utilizar algumas peças. Isso aqui são roupas que já foram engomadas, tem que se guardar no cabide. Mas, maioritariamente, são coisas minhas, então eu depois organizo. Aquilo é um tapete, essa meda é minha amiga. Eles passaram o final de semana cá em casa e acabaram esquecendo. Então tudo isso vai se organizar. No nosso quarto, nós não gostamos de muitas coisas. Então, as coisas estão aqui. Basicamente, de bagunça, na minha casa só tem isso. E que não é só. Porque aí tem baú com outras coisas. Então, em breve, este será o nosso estúdio de gravação. Aqui tá ficando assim, bem manchado. Infelizmente estão a me manchar a parede, mas vamos pintar. Não liguei, ignorem. E é isso. Vida real. Mas eu estou muito feliz porque nós estamos a conquistar as nossas coisas. De pouquinho em pouquinho. Estamos a nos organizar, a organizar a nossa vida. Ontem até estava a fazer uma reflexão comigo mesma. Que, por incrível que pareça, já se passou um ano. Um ano desde que nos casamos. E muita coisa já aconteceu. Muita coisa já aconteceu. Agora estamos aqui. Sempre na batalha de construirmos as coisas de pouquinho em pouquinho. E é bom poder partilhar isso com vocês ali. Essa luz tá me fazendo mal. Acho que aqui tá melhor. E poder compartilhar isso com vocês é o melhor de tudo, porque, tipo, são memórias, são recordações. Muitas pessoas podem dizer, ah, mas isso são coisas bem pequenas, não sei o quê, mas para nós não são coisas pequenas. Eu já imagino que daqui a alguns anos eu não vou ter que comprar mais boa de coisas. Quando nós, por exemplo, fomos para nossa casa, não vou ter que comprar mais boa de coisas, porque as coisas já vão estar ali, já vão estar organizadas, já vão estar disponíveis. Tipo, Ah, estava a me esquecer que eu tenho que mandar lavar o meu sofá. Tenho que ligar para a empresa. Ele não está sujo, sujo, sujo ainda. Mas como estamos quase no fim do ano, quero que ele fique limpo para as vésperas de festas e tal. Então vou mandar lavar. Acho que vou mandar lavar lá mais para o final de novembro. Para deixar a coisa assim mais bonitinha, mais organizadinha. E é isso, né, pessoal? Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Um vídeo de muita conversa, entre aspas. Mas esse foi o meu dia. E
Espero que tenham gostado desse papinho de atualizações sobre as coisas aqui em casa, sobre tudo o que está acontecendo conosco ou comigo, né? Ah, não sei se eu cheguei a vos mostrar o berço móvel que compramos para bebê. Não sei se eu cheguei a vos mostrar. Se eu ainda não partilhei aqui no canal, já deixem nos comentários. Ou melhor, eu vou vos mostrar como. Pronto, lindas. Este é o berço móvel que nós compramos para baby. Comprei na cidade da China há quase 40 mil kwanzas. A cor, vocês já sabem que é aquela cor que nós gostamos, né? Agora lembrei-me que eu cheguei a vos mostrar sim, mas não faz mal. Já voltei a partilhar, porque há quem talvez não tenha visto. E é isso, lindas. Espero muito que tenham gostado do vídeo de hoje. Obrigada por estares aí do outro lado, por acompanhares todo o processo. Se és nova ou novo, seja bem-vinda, bem-vindo à família. Seja bem-vinda a esta etapa que eu estou a viver. Uma etapa que eu estou mais cansada que o normal. A viver mais transformações, a passar por mais situações. Mas tudo com muita alegria e gratidão a Deus. Não te esqueças, por favor, linda, deixa aquele like, isso ajuda muito o meu trabalho. Deixa um comentário aí embaixo do que mais queres ver, do que gostaste de ver no vídeo de hoje, o que tens gostado de acompanhar desta saga maravilhosa na minha vida. E pronto, faça parte da família, né? Porque o objetivo aqui é nos ajudarmos mutuamente. E é isso, espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Um super beijo nos vossos corações. Amem-se muito e deixem ser amados. Até o próximo vídeo e tchau!